vim aqui pedir 45 segundos da atenção de vocês para falar do patrocinador da Alura. Estamos fechadão com ele mais uma vez por 6 meses, beleza? Você é fã do Kese? Terá 10% de desconto para estudar na Alura. Tem o pacote Plus, que você vai ter acesso a todos os cursos da plataforma. Tem o Pro também, que você vai ter a mais, além desses todos que eu falei do Plus, vai ter o Alura Língua, incluindo o curso de inglês para devs, que é a galera da turma da programação, né? Na Alura você tem acesso a centenas de cursos. Você deve estar se perguntando a quais eles, né? Programação, front-end, data science, DevOps, UX design e mobile. Ainda não é aluno? Matricule-se agora. Quem quiser lançar a Brabia, não perca tempo. Link na descrição, rapaziada. Lance a Abra Nervosa. Deixa eu pensar aqui. Putz, o time dos caras ali tá embaçado, hein, aí? Tô achando que eu tô no Deep Space, já ia pegar Rek'Sai. Mano, eu vou perder aqui, eu vou perder a jungle aqui, mano. Vixe, mano, essas Ragnar do Hammer aí, velho. Era Karthus. Nossa, aliás, é Ashe, Sup, Karthus ADC, hein, mano. Que mundo é esse tão cruel, velho. Bora, dog. Vou nem aparecer na ward ainda. Bora. Tem que ser a Ashe. Qualquer um, na real. Fodeu, o Karthus tá matando meu time inteiro, velho. Flasha nela, Jin, que eu mato aqui embaixo. É só não morrer, Nami. Nossa, que gostoso, né, mano? Que gostoso colar na lane dos caras, pegar 2 kills e ninguém morrer. E além de tudo, 2 flash. E além de tudo, o Hammer vai fazer um V2? Não é possível. Close. Bom, aqui vamos falar que acabou, mas meio caminho andado. 23 de farm, talvez o Nock não farmou o Aronguejo, né? Vamos ver. E ainda pegou a catapa do ADC, aquela taxa, né, mano? Nossa, pra quem não fez... não fez, hein, mano? Olha a leitura daquela hora mais cedo. Humilde. Vou botar uma ward aqui pra ver se ajuda esse Hammer, mano. Ih, o plano do cara ali não deu certo não, hein, mano. Ixi. Jin fechou a build, fechou nada lá, zicou legal. LoL é um jogo de situação, né, mano? Tava mó bom pra nós, aí agora ficou ruim. Deixa eu botar a cara de pitch. É, eu tenho um plano, hein, mano. Daí vai bot. Agora a questão é, dá? Opa, eu aperto R na cabeça desse cara aqui, mano. 133 de vida, né? Ó, pra ele ficar ligado. Mano, pegou bem a explosão da pólvora na cabeça do cara, né, velho? Tomou uma bala perdida ali, que ele nem viu da onde. Chumbão do Graves. Dá pra pegar a pinstouro. Espera, Nami, espera. Você é inteligente. Tá sem ward. Um auto-ataque, W, qualquer um. Só não morre agora, família. Só não morre. Vou ruxar Eclipse mesmo, hein, mano, pra ficar forte. E o Nock não apareceu ainda. Será que ele tá fazendo arauto, velho? E aí? Ele apertou R. Foi lá no top, né? Então ele não fez arauto ainda. Ó. Ai, close, hein? Matou? Ah, cagada, hein, mano? NT, vou falar pra ele. Mandar um NT pra motivar o Hammer aqui, coitado. Senão ele fica brabo. Fazer isso aqui então, porque o Nock tá atrasado, ó, mano. E o Hammer consegue manter a pressão, que eu tô ligado. Ó, o Nock não tem ult, ele não tem item fechado, hein, velho. Então eu posso fazer isso aqui na teoria. Vamos ver na prática. Nice, tem pressão mid. Pra contar com o Arauto pra esse Hammerzinho, hein, mano. Só porque ele tá sendo o cara de sustentar a pressão. Ai, ajuda a tirar o ward aqui, senão não vai dar tempo. Merda, faltou um auto-ataque, olha lá. Eu vou usar o Arauto cedo mesmo, porque... que deve estar poucas ideias. Uma base, bobo. Opa, vai matar eu? Não. Nock não tem ult, que eu tô ligado. Ai, faltou uma barricada ali, hein, velho. Deixa eu ir pra base logo. Deixa que o Hammer pega a barricada solo, e mano. Não era pra bot lane tá morrendo não, hein, mano. Era pra esses caras tá bem tranquilinho. Pegar mais dano, acho que esse jogo eu faço X-Trinker cedo, hein, mano. Ó, dano AP da Syndra, essa Ashe também dá um pouco, querendo ou não. Cartão, Tab Ninja pro Nock, tá suave. Vambora. Dali, bom dia.
Ó, a Syndra de novo com 1 de vida, mas eu não vou ter R pra matar ela. Opa! Gasto stun, gasto stun. Vai, bobo. Essa Syndra tá troll, hein, mano. As mortes que esse cara tá morrendo tá full troll, mano. Full troll, full troll. O cara sabe que não pode pegar o Wave, vai e pega. Kenzie, qual a razão da escolha desse patchzinho verde? Mano, escolhe sempre porque tá roubado, tá ligado? Então a minha recomendação é você escolher sempre, paizão. Boa, Jim. Você foi esperto, velho. Parece que esse pezinho, esse patch verde ia ser nerfado. Eu não sei se ele ainda foi, tá ligado? Se ele tiver ult, fodeu, velho. Eu vou dar muito gold pra ele. Mas acho que ele não tem, não. Quem vai ter ult é o Nock. Vou meter o pé daqui, velho. Ó, vou pingar no R do Nock. R Nock, 10 segundos. Quase certeza que é 10 sec o R dele, velho. Tomou nerf? Já foi o nerf, né? Bom, eu tô fazendo anyway porque o smart vermelho é ruim. Tá ruim, né? O vermelho seria o melhor pro Graves, mas tá ruim o smart? Vou começar com o Hex Drinker pra ser tanque, hein, galera. Dá pra apertar a tab aqui e ver que meu time não tem tanque, tá ligado? Então eu vou ser o tanque de Graves esse jogo aqui. Pera aí. Só deixa o like e um comentário logo abaixo. Aproveita e se inscreva. Ai! Aquele W, Jin, aquele W, cria. Só sai correndo que ele tá na minha smoke. Sai correndo que ele tá na minha smoke. Sai correndo, não, nem pega o wave. Pronto. Mano, o paia de cards é isso, né, mano? O cara morreu, né? Mas ele foi e conseguiu limpar o wave, velho. Safado da porra. Pelo menos o Jin não morreu. Syndra, vai lá dar auto-ataque na torre. Syndra, vai. Mentira, ela foi bot. Vai dar pagode ali, hein, mano. Agora, será que eu desço ou vou mid, hein, mano? Opa! Opa, tem um bobo aqui. Joguinho clean, hein, mano. O que aconteceu, velho? Que a primeira do dia do Graveon tá desse naipe aqui, velho. Vou até bater no mid. Toma. Aproveitar, né, mano, a pressão, ó. Nice, mano. Pô, base cheia de gold, né, mano? Mano, vou fazer cutelo. Tipo, nem tem armadura pra penetrar lá, mas é porque eu quero ficar tanque, mano. Esse jogo eu vou ser tanque, velho. Vou fazer o Graves parrudo. Bobear, eu faço Death's Dance ainda aqui. E último item eu não sei, né? Marquinhos, qual a cor da camisa que você vai passar a virada? Você acredita nisso? Branco, provavelmente. E acredita nisso o quê? Das cores, mano? Ah, não, né? Mas é um símbolo, né? Um gestinho, né? Como é que fala, né? É um... Tipo, ah, passar de branco, paz, esperança. Assim, vamos fazer parte do movimento, tá entendendo? Vamos de branco. Marquinhos, nada pode custar tão caro quanto a sua saúde mental. Ponto, tamo junto. Galera, bom fim. Bom o quê? Fim? Não, deve ser fim de semana, né? Não, final de ano. Pra você também, viu, dog? Valeu aí, Trindade. Obrigado pelo resub também. O bot cortou, né, mano? O finalzinho. E aí, galera? Vai ter dragão e eu quero levar a torre, mano. Eu vou levar a torre, foda-se. Torcer pra eles ganharem a luta do mid sem eu, né? Não sei se é o caso. Mano, acho que eu levo inib, velho. Ou só a torre? Acho que só a torre. Eu não luto naquele dragão mais não, tá ligado? Ou talvez luta, hein, mano? Vamos ver. Por favor, Arauto, não leva a torre, mano. Não leva o inib, não. Vou dar R nele e você aperta W. Vai, Jin. Nem precisou. Show de bola. O que é isso, Amina Saki? Será que é nome de anime? Personagem de anime? Ou é só um nick? Jogão, hein, mano. Caramba, esse Graves foi muito ponta a ponta, hein, galera. Tá maluco, mano. Primeiro do dia com o Graveon desse naipe, mano. Nessa crocância máxima, mano. Treinando pra próxima season. Porra, o Hammerzinho que ele sustentou legal.